Opa, opa, galerinha, beleza? Como vocês estão hoje, tô trazendo mais um vídeo daquela série cheirozinha. Jogos aleatórios, então já arregaça o dedo no like. É, se inscreve, então começa logo o vídeo. Começa logo a aga. Quem não deixar o like, que vai ganhar um beijo dessa cabra aqui, considere isso um aviso. Então os jogos tem esses mapas aqui, mano. Os mapas são de Natal, cidade, cemitério, faculdade, entre outros. Onde que eu tô? Esse jogo tem uns gráficos até que bonito. Vamos dialogar com essa cabra veia feia aqui, mano. Olá, como vai a vida? Não vai falar, né, mano? Isso é pra você me responder na próxima. Tive uma ideia. Mano, eu achei um estilingue, mano. E vou tentar de novo. Eu consigo voar! Com a sua licença, vocês sabem, me informaram onde tem uma praça. Não vai me falar nada. Então isso é pra vocês não me ignorarem de novo. Olá, você pode me informar onde tem um parque? Alguns momentos depois. Essa vai ser a minha melhor vigarice. 3 dias depois. Eu estou bem. Eu consigo voar. Brincando comigo, pegadinho. Não, tô brincando, falou sério. Eu quero pular agora, mano. Não posso saber, né? Nesse modo tem algumas cabras, mano. Mas eu vou pegar essa aqui, ela parece ser bem forte. Onde eu tô? Eu acho que é pra quebrar o portão, mano. Exatamente. Alguns momentos depois. Já tô com o meu presente de Natal, então já vou encerrar o vídeo. Dá like! É cambada, tô chegando em mais um fim de vídeo nesse canal veio fuleiro. Se você assistiu até aqui é porque você gostou, é. Se gostou, já deixa o like, é, se inscreve, até a próxima, tchau. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong.
always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the songs, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable.